Sinal que ela tá procurando lá o endereço, ó. A gente tá perdido. E eu tô olhando aqui no relógio. Perdido até o rabo. Não, porque já começou a novela pra marcha. Você tá aí olhando o endereço, né? Já está aqui o endereço. Você não fez a introdução? Olá, galera boa. Que porra é essa? Eu tô inventando, caralho. Olá, galera boa. Nossa senhora. Bom, hoje aí nós vamos nesse, né? Nós vamos nesse? Bom. Eu vou nesse, né? Você vai nesse. Esse daí não é minha cara. Audi A6, 35, TFS, não sei o que lá. Das quantas. Eu não conheço bem de carro. Esse não é a cara da Dinda. Esse não é a cara. A Dinda não gosta dos Audis, não. Não é que eu não gosto de Audi. A Dinda gosta. A Dinda gosta do Caveirão. Caveirão. Teu cu! Material pra te xingar, né? Vamos lá? Vamos lá. Você me segue ou você vai em frente? Vai em frente, tu já conhece o caminho. Mais ou menos. Mais ou menos? É. Então me segue. Se eu errar lá... Toma aqui teu celular. Mas vai lá pra casa... Vai lá pra nossa casa. Ah, ok. Olha, olha! Deixa eu regular a câmera aqui. Deixa eu regular direito aqui. Colocar um negocinho aqui. Bom, não tem ignição, né? Obviamente, né? Só do o sensor, né? Que tiver dentro do carro. Apertou ali, já liga. Deixa eu desligar aqui a... O volume do rádio, cadê? Não, olha que doideira, né? Ah, volume. Beleza. Mas perdi, segue um tiroteio? Olha lá que legal. Ó. Sensorzinho de... Estacionamento pra trás, ele mostra pra onde você tá indo, né? Vamos na modalidade esporte? Tem as borboletinhas atrás aqui pra dar o gás. Diretamente de ao bichinho, hein? Diretamente de Bahrein. Olha os caminhão aí, ó. São... Que horas são aqui agora? 11 horas da manhã, temperatura aí em torno de 30 graus quase. Acho que a gente tá no inverno, né? Cadê o botãozinho do esporte? Ar-condicionado. Car check. Automático. Pegou na concessionária agora aqui, ó. Até com os plásticos no banco aí, aquela coiseira toda, né? Tetinho solar. Bom, obviamente tem que aprender a mexer nesses negócios, né? Tem um R8 ali. Tava 50 mil, né? 55 mil. Parcelado lá, se parcelar lá, são umas parcelas de...
de 500 BDs, né? Tipo, até lá pra Europa mesmo, um carro daquele ali é muito caro, né? Ele é um absurdo, cara. Opa, opa! Quais que vocês pegaram, hein? O povinho doido pra dirigir aqui, hein? Quase 30 graus, hein? 30 graus, né? Pra falar a verdade. Já tem aí 3 semanas que eu tô pra cá. Não, 2 semanas e meia. Quase 3 semanas aí, mais ou menos. Ah, a tão esperada licença minha lá na Inglaterra saiu. Mas aí a gente tá vendo outras coisas aqui, né? Outros investimentos. Né, e tá dando tudo certo aí já, graças a Deus. Depois ir com calma, né? A gente vai revelando pra vocês, né? De acordo com as coisas vão se concluindo, né? Porque obviamente os projetos, né? Como eu falo sempre aí, ó, boquinha fechada e não fala nada pra ninguém, né? Porque o sucesso é garantido, né? Proteja seus planos, né? Que o sucesso é garantido e nunca desista deles, né? Um Mercedão aí, ó. Ah, mas os vídeos no canal, como é que vai ficar, tudo mais. Aqui a gente tem dias nas veias, né, galera. É, por enquanto é como eu falei, né. Eu saí do Dave, tudo mais, tem aquela coisa toda ali, né. A gente tá num processo aí de reestruturação até da minha vida mesmo, né. E, ué, ela, o vidro atrás ali abre, eu não sabia não, ó. Olha que doideira. E reorganizando tudo e obviamente, né, já tinha um ano aí, né, que tava naquela batalha lá da, né, da empresa nossa lá na Inglaterra, né, e finalmente saiu a papelada toda, já tá tudo ok, né, agora é só começar. Agora é só começar a bater quente, né. Deixa eu ver se essa borboletinha dele desce, desce, ó. Ah, massa, hein? Essa ilha aqui, ela tem radar pra caramba, né? Parece na Inglaterra, tem radar pra todo canto. Esse carrinho aqui seria bom jogar ele ali na Arábia Saudita, né? Que tem uns retão lá no meio do deserto, lá que não tem nada lá, né? E a gente nem gosta do mal feito, né? E como eu disse, né, no caminhão eu sou, eu tento ser exemplar, né, porque é uma coisa, um objeto de trabalho, né, e tudo mais. Mas carro e moto, assim, eu gosto de dar uma brincada, viu. Eu gosto de dar uma pedaladinha boa, sentir o motor e tudo mais, assim, eu gosto pra caramba. E vamos ver se os negócios der certo aqui também, vai ter mais novidade ainda, né? No Oriente Médio, já imaginou? Que coisa! Acho que ela tá perdida lá. Outra aqui que tá perdida aqui, não sei. A ilhazinha aqui de Bahrein é bem pequenininha, né? Que de um peito você sai de um lado pro outro, né? Do mar pra cá você já tá no mar de lá, né? Então ela é bem pequena. Ontem eu conheci acho que um príncipe aí, dizendo ela, né? Eu falei assim, ó, esses caras aí que certeza é de família real, né? Que eu comprei aquela roupa deles, né, de novo, né? E aí ele tava lá na loja lá, ele me deu uma mão pra colocar, né? Porque como eu falei, né, a cortesia deles, né? E aí a gente, ele pegou, me deu o número dele, falou que era saudita.
Aí a gente viu a foto dele lá, né, no perfil dele. Aí ela falou, falou, esse cara aqui é de família real, viu? Eu, ah! Ele vai, ela vai tranquilo que esse cara é de família real. Aí ainda troquei, ontem ainda troquei umas mensagens com ele ainda no WhatsApp lá, né, e tudo mais. Muito massa. Tá piscando? Tá, olha lá, a câmera onde ela tá. A outra coisa daqui, isso aqui tem quebra-mola igual no Brasil. O lugarzinho pra ter quebra-mola, viu? Mais um aqui. Tem uma coisa jogando água de cima ali pra baixo. Essas ruínas assim me vem na minha cabeça que esse filme de guerra no Iraque, né? Olha aí, doideira. E eu clandestino levando vocês pra passear lá na Caixa Prego, né? Como meu, minha mãe falava, né? Tá lá na Caixa Prego, né? A gente já tá na região aqui do prédio aqui já, ó. Tá próximo. Galera, é cada desafio que a gente passa na vida que... Às vezes eu tava... Ontem mesmo eu tava deitado lá, né? E... Olhando pro teto, né? Esperando o som chegar. Aí você pensa, né? Porra, né? De uma hora você tá lá no Goiás, lá, né? Pezão de toge. Mas nunca deixando de desacreditar, né? De acreditar, né? E de repente você tá na Itália, e de repente você tá na Inglaterra, e de repente você já tá lá no Oriente Médio, velho. Tipo uma... Como é que a vida é... É estranha, né? E é legal ao mesmo tempo, né? Mas sem nunca deixar de acreditar em você mesmo, né? Porque aí o ponto, né? O ponto central, né? Do sucesso é isso daí, né? Porque se tivesse não acreditado, né? Se não tivesse feito por onde, né? Talvez até hoje eu estaria lá na... Como muitos dos meus amigos, amigos meus, né? Não falo que estão mal, né? Mas estão naquela situação que é a realidade do Brasil, né? Tipo, meu amigo mesmo fala direto, né? Fala assim, cara, eu fico preocupado com a minha menina, né? Já tá mocinha já, né? Na escola, tipo, uma bosta, cara. Tipo, e violência, né? Às vezes ela... A gente sai de tarde aí e a violência louca aí, não... Tipo assim... Esse tipo de coisa, né? Mas que é ela. Oh! É. Hã? Já, mas você vai lá deixar o carro primeiro? Vai deixar o carro lá na... E esse...
Mas vai estacionar onde lá? Tem duas vagas lá? Ah, vai deixar lá embaixo, ok, ok. Beleza. Vai. Vai, tchau, tchau. Ah, ligou só pra falar, você já se achou já, né? Já me achei, já me achei. Às vezes eu me perco, mas às vezes eu me acho. Aqui não pode fazer inversão, não. O prédio nosso é ali, ó. Só que eu vou pegar pro outro lado. Ela vai passar por trás aqui, eu vou virar ali na frente. Só pra dar aquele rolezinho a mais com vocês, hein? Audizinho, velho. E voltando no assunto, é que lá, né, tipo, eu tenho certeza que você consegue também, né, você que tá assistindo aí. Eu não nasci em berço de ouro, né, eu não tive nada fácil, né, então assim, tudo foi com dificuldade, né. E obviamente, né, você vai conhecendo pessoas, né, no seu percurso, né, porque a vida funciona assim, né, sozinha a gente não consegue fazer nada, né. E no seu percurso, né, na sua luta, né, na sua empreitada, né, vamos falar assim, você vai conhecendo pessoas que vão te auxiliando, vão te ajudando, né, vão contribuindo aí com o seu sucesso, né. Vou chegar antes que ela. Eu vou chegar antes dela. Correr lá pra cima, lá tomar um remédio também lá, porque eu tô fazendo um tratamento de dente aí e tá. Eu tô com a boca toda fodida, né? Pra tirar a dentadura, aquela coisa toda. Ó, o prédio é aqui, ó. Chegou. É, achei que ia chegar antes de você. Dindinha é foda. É, eu tô vendo. Você passou pelo meio do mato aí, né? Não, eu vim reto ali naquele sinal, dobrei a direita e vim reto. Gostei do brinquedinho, legal. Gostou, né? Bom. É legal, eu não me sinto confortável. É porque é baixo, né? É, muita coisa, eu não gosto de carro baixo. Ele é bem baixo. É. Mas é show de bola, show de bola. Gostou do brinquedinho novo? Gostou, né? Brinquedinho novo é top. É top, né? Tô cara. Popou aqui? Popou. Assumi logo a sua... A minha posição? Aí eu vou parar ele aqui. Vai. Fechar o vidro, né? Apesar que ele, se você sair de dentro de perto do carro com isso aqui, ele já trava tudo, já para tudo, né? Como é que é? Start and stop. Apertou. Fechou. Áudio A6. É A6, né? Achei que era A5, né? Não, é A6. É A6. Mas, hein? Não, sair lá de cima parece que você tá com a bunda no chão. É, exatamente. A ideia é essa, né? Por isso que eu não gosto. É, eu me sinto claustrofóbica. Ah, porque ele é baixo? É muito baixo, muito fechado. E sair muito rápido de lá? Quem? Eu. Não. Você viu? É, eu entrei ali por dentro mesmo, que filmou ali dentro. Onde? Ali por dentro, tudo. Eu vi, filmei. Tá gravando até agora. Ah, tá. Oh, meu Deus. Tá gravando até agora. É muito show, né? Apertou. Fechou o retrovisorzinho.
fecha tudo. Vamos lá pra... Agora assuma, assuma o teu carro. A minha posição? Não, assuma o teu carro, por favor. Não quer passar, porque o outro tá ali olhando, ele não pode filmar, eles não gostam que é filmado, né? Não. Mas eles não precisam saber que tá sendo filmado, precisa? É verdade. Agora vamos pro caveirão? Caveirão teu cu. Eu tomo ele, docei. Vamos pro caveirão? Ei, olha só. Ah, mas eu modifiquei tudo. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? Eu modifiquei tudo. Eu sou baixinha, meu. Entendeu? Só pra concluir o vídeo, foi colocar no estacionamento, né? É o A, o B, o C? Como é que é esse game? Eu tenho uma ideia. Vai apertando aí pra ver o que abre. Porra, nem funciona. Tá funcionando na porra, não, amigo? Coloca aí perto pra ver se funciona. Talvez ele chegue perto de ninguém? É, quem sabe. Aí. Ah. Viu? É o A. É o A? É o A. Ah. Então tá. É você e a bolsa foi lá embaixo. Qual bolsa? A da cama. Ah, não tem problema não, a gente desce e pega. Pra variar, pra quem acha que você não vai fazer manobra mais, fica de olho nessa aqui. Olha que os caras fazem um estacionamento apertadinho, igual o cu deles, né? Não é? Tem uns carros grandes desses que tem aqui, cara. A sorte que a tia não tá aqui do lado. Não é? Você dá essa sorte, porque quando sou eu, tem os dois do lado. Um de cá, um de lá, um né? Um de cá, um de lá. Aí eu tenho que passar roupa. Ah. Fechou o vidro retrovisor do caveirão. Freio de mão, que eu nunca lembro desse freio de mão aqui, que é no pé, né? Não é freio de mão, é freio de pé? É nóis. Beijo na bunda, rabada. Até a próxima. Fumo! Fumo!